Imagens de câmeras de segurança mostram o momento em que um grupo de criminosos age em uma região popular, populosa, da zona sul da capital, Conjunto Parque Piauí. Os criminosos entram na casa após render a moradora que está na porta. Eles chegam na moradia, lá na casa da mulher, fazem ela refém, entram e começam uma espécie de arrastão, levando objetos, levando as coisas, levando TV, colocando em risco a própria população que passa pelo local, colocando em risco os próprios moradores da residência. Parque Piauí, zona sul de Teresina. Essa imagem é uma das provas da polícia contra o homem acusado de roubar pelo menos 15 veículos na cidade de Teresina, que foi preso aqui na capital. O Thiago Melo ao vivo traz os detalhes a respeito desse primeiro caso. Thiago Melo, um ótimo dia para você, Thiago. As imagens são impressionantes, revoltantes. E a história desse rapaz, em que currículo? Mais de 15 veículos roubados? Olá, Joelson. Bom dia a você e a todos. É isso, era investigado pelo DRFV, pelo 4º DP e outras delegacias aqui na capital. Muitas ações criminosas atribuídas a este mesmo homem que foi pego ontem pela Polícia Civil na Zona Sul, região do bairro Santo Antônio. Vamos acompanhar a reportagem. O suspeito estava escondido numa casa na Vila Ana Amélia, região do bairro Santo Antônio, Zona Sul de Teresina. Igor Francisco da Silva era procurado há vários dias, suspeito de participação em mais de 10 roubos de veículos em Teresina. De única vez, a Polícia Civil cumpriu 4 mandados de prisão contra Igor, todos por roubo. Ele já respondia vários inquéritos aqui no DRFV, bem como no 4º DP. Inclusive, após conseguirmos a sua prisão naquela vila, ele foi dado cumprimento a 4 mandados de prisão, sendo 2 nossos, do DRFV, e 2 do 4º DP. Durante a operação, a polícia recuperou 3 motocicletas. Uma delas tinha sido roubada ontem de manhã. O autor foi reconhecido e autuado em flagrante. Ao todo, 4 pessoas foram presas, entre elas uma mulher. Também foi presa ainda uma senhora, uma mulher, suspeita de praticar roubos de veículos, de motocicletas, e no momento da prisão, ela já estava já em outra motocicleta adulterada, motivo pelo qual também, além do mandado de prisão, ela também foi autuada em flagrante delito por esse crime de adulteração de veículos. E ele não atuava apenas com roubo de veículos. Você vai ver agora imagens de uma ação ocorrida em março no conjunto Parque Piauí, zona sul da capital. Homens em um carro fizeram 2 roubos na sequência. No início, lá em cima do vídeo, você vai perceber eles abordando uma pessoa no meio da rua. E depois, na sequência, mais próximo ali do foco da câmera, eles abordam uma moradora que saía de casa. Era uma idosa. Ela é colocada para dentro do imóvel, os bandidos revistam a sacola que ela tinha na mão, tem liberdade para entrar na casa e minutos depois eles saem levando um televisor. Levaram também outros pertences da vítima. O homem que leva a televisão, de acordo com a Polícia Civil, é o Igor. Ele é investigado pelo 4º DP. Nós confirmamos as informações com o delegado Leonardo, que falou que, além dos 2 mandados de prisão por roubo, que já tinham sido expedidos pela Justiça e que foram cumpridos ontem, ele é investigado em pelo menos outros 2 inquéritos lá no 4º Distrito Policial, que cobre Parque Piauí e região. Então, pode-se falar em dezenas de crimes atribuídos a este homem. Não foi fácil prender, viu, Joel? A polícia, o delegado Marcelo Dias, do DRFV, me diz que os policiais foram mais de uma vez à procura dele, não encontraram e ontem ele estava escondido, mas os policiais do DRFV conseguiram localizá-lo. Agora, quanto mais ordens de prisão forem expedidas contra ele, a polícia agora corre para concluir os inquéritos que estão em andamento para que ele possa passar mais tempo atrás das grades até ir a julgamento. Joelson? Interessante, Thiago. Veja que não é fácil o trabalho da polícia. Quando não se depara com um criminoso mais perigoso, que enfrenta uma eventual prisão, que reage,
que eventualmente troca tiros, mas é um camarada que sabe se esconder. Era o caso desse aí, mas está preso agora. Portanto, Thiago Melo... Ah, Thiago, o vídeo é a principal prova desse cometimento aí, desse crime de arrastão, né, que a polícia tem hoje. É, sem dúvida. E ele é o homem que desce ali do banco do passageiro, na frente do carro, que tem contato direto ali com a vítima, que olha cuidadosamente na sacola, vê se tinha alguma coisa ali que interessava, e é quem sai também com o aparelho de televisão que foi levado dessa senhora. Você tá aí o vídeo, você tá vendo aí a imagem, ele é esse que desce do banco do passageiro aí, né, tá ao lado do motorista, banco da frente, e aí já vão rendendo lá a senhora. É impressionante, né, gente? Como é que as pessoas abordam, rapaz, uma senhora que está na porta de casa, indefesa, e aí levam tudo que tem, deixam para trás um prejuízo, além do trauma provocado por essa ação dos bandidos, dos criminosos que você está vendo aí nas imagens e que, repito, é prova da polícia no cometimento de crime. Esse outro caso que nós vamos trazer agora, Thiago, também envolve veículo, mas envolve uma situação um pouco diferente. A gente tem aí as imagens o caso da Letícia, né? A Letícia, ela fez uma espécie de... Tá aí, ó, essa senhora aí. Ela fez uma espécie de contrato com uma empresa de automóveis e aí não teria pago algumas prestações. Resultado, a polícia do Maranhão entrou no caso e fez a prisão dela lá na cidade de Açailândia. Ela já tem até uma história, né, como... social media, coisa desse tipo, Thiago Melo. E está envolvida agora nesse outro episódio? Verdade, Joelson. O que aconteceu é que ontem a polícia militar em Açailândia recebeu um alerta por volta de meio-dia de que estava trafegando pelas ruas lá da cidade uma caminhonete com restrição de furto. Os policiais pararam, averiguaram a placa e constataram se tratar do veículo. Contra esse, relacionado a esse veículo, há um boletim de ocorrência que foi expedido no estado de São Paulo, registrado em Itaquaquecetuba, denunciando o furto. A gente teve acesso ao documento, ao boletim de ocorrência, que diz assim, vamos dar aqui em detalhes, Joelson. Diz aqui a pessoa que registrou, que é da empresa proprietária do carro, que a pessoa denunciada, que no caso é a Letícia, passou a descumprir o pagamento das prestações de um contrato de locação desse carro, havendo uma dívida em aberto em aproximadamente R$ 20 mil, sendo que a empresa realizou várias tentativas de contactar com ela não conseguiu resultado, não conseguiu contato. Diz também que o sistema de rastreamento do veículo encontrava-se interrompido, razão pela qual compareceu à delegacia para relato do fato. Então, depois dessa denúncia de furto, houve o alerta da distribuição para que as polícias pudessem buscar, né, esse veículo e apreendê-lo. E ontem ele foi encontrado lá em Açailândia, estavam o marido da Letícia ao volante e ela como passageira. Ela foi levada à delegacia e terminou sendo autuada por apropriação indébita. Em defesa dela, a Letícia disse que realmente tinha alugado o carro, que tinha atrasado as parcelas, mas que tinha precisado se mudar de Teresina para Açailândia em função de ter iniciado um curso de medicina por lá. E falou que já estava procurando a empresa para negociar esse passivo de R$ 20 mil, que já havia, inclusive, pago a primeira parcela. Mas a autoridade policial entendeu que caracterizava crime e, de fato, ela foi autuada por apropriação indébita. O delegado arbitrou uma fiança de pouco mais de R$ 2.800. A Letícia pagou e vai responder a esse processo em liberdade. Inclusive, hoje pela manhã, na rede social, em que ela tem mais de 157 mil seguidores, ela divulgou um vídeo. Vamos mostrar aí. Sexta-feira, zona, dia 19 de abril, né? Tô passando só pra sorrir da cara de quem acha que vai me derrubar, de quem acha que vai inventar coisa ao meu respeito e vai dar certo. Eu tenho ótimos advogados.
Só quero dizer isso pra vocês. Em condição de pagar os melhores advogados. Então, só lamento. Mais um dia que eu estou de pé, feliz. Mais um dia difícil para os meus inimigos. E pode continuar aí propagando isso aí, que é bom que eu fico mais conhecida. É, tem muita gente que me conhece de verdade, sabe quem eu sou. Então eu pouco me importo pra isso aí, tá? Minha vida não vai parar. Não vai. Pode fazer o que quiser. Minha vida vai continuar andando. É, são 4 faculdades, estou indo pra 5ª. É, tenho minhas empresas consolidadas. Então pouco me importa o que falam de mal ao meu respeito. Que o mundo se explode minha vamos continuar nisso. Vamos trabalhar pra ser feliz, meu povo. Porque pra falar mal tem um monte de gente. É, o carro em questão é esse aí, há inclusive uma foto de quando ela tirou o veículo lá da locadora, ela estava ao lado do companheiro. O carro que foi locado e as prestações terminaram atrasando, gerando toda essa situação. No Instagram, a Letícia coloca que é formada em assistência social, educação física, psicoterapia, nutrição e que agora é acadêmica de medicina. Ela ficou conhecida aqui em Teresina no final do ano passado, em dezembro, quando foi presa pela delegacia que investiga crimes virtuais. De acordo com o inquérito instaurado naquela época, a Letícia morava de aluguel numa casa, num condomínio de luxo, e terminou anunciando esse imóvel para venda pelo valor de R$1.200.000. Só que a verdadeira dona da casa viu o anúncio que ela estaria tentando vender a casa que não era sua e denunciou o caso à polícia e a Letícia terminou sendo capturada. Joelson. Muito obrigado, Thiago Mello. Obrigado pelas informações. Thiago Mello falando ao vivo a respeito do caso dessa mulher, né, que já tem esse histórico ou esse outro episódio envolvendo uma residência. Ela manifestou nas redes sociais aí uma espécie de cena, né, onde, enfim... A questão é que não é contra ou a favor da Calaço, né? dessa senhora, como disse aí o Thiago Mello, que tem inclusive muitos seguidores nas redes sociais. Mas é em favor daqueles que estão prestando o serviço, né? Ou que estão alugando, ou que estão vendendo seus produtos e que gostariam de ver aqueles acordos que foram firmados devidamente sendo respeitados. Caso agora que está com a justiça e a gente vai aguardar para ver como é que vai se desdobrar esse caso.